Então, meus amores, essa é a receita de hoje, maravilhosa. Pudim caseirinho, maravilhoso. Espero que vocês gostem da receita. E até a próxima, gente. Beijos. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, gente. Vamos a mais uma receitinha hoje? Eu vou fazer um pudim, gente, um pudim caseirinho aqui, pra que é final de semana, né? Pra gente poder comer. Então, eu vou fazer esse pudinzinho aqui. É uma receita facinha, gente. Uma horinha no fogo, tá pronto. Bem prático pra vocês fazerem, tá? Então, eu vou colocar uma lata de leite condensado aqui, gente. Nós vamos colocar 3 ovos. Ainda ficou o resto. E nós vamos colocar uma medida e um pouquinho de leite. Que é pro pudim não ficar muito pequeno, tá? Uma medida e mais 1/4 de leite. Mas você pode, se você quiser, você pode colocar uma caixinha e meia, tá? Você pode colocar. Eu vou acrescentar o amido de milho ou maisena, o que você tiver. 2 colheres rasas você vai colocar. Que é suficiente, tá? Pra você colocar. Então, meus amores, olha. Colocamos tudo aqui. E nós vamos bater. Dá uma boa batida por causa do ovo, né? Então, você dá uma boa batida. Mais ou menos 1 minutinho. Então, meus amores, olha, eu fiz a calda. Coloquei nessa forma minha aqui, que eu coloco água embaixo, ela no banho-maria. Nós vamos cozinhar por 1 hora. 45 minutos, 1 hora. Tá? Nós vamos cozinhar. Então, nós vamos despejar o pudim que já bateu, ó. Eu fiz uma calda com 1 xícara de açúcar e 1 xícara de água. Eu gosto de pudim com bastante calda. Então, agora nós vamos levar ele pra cozinhar lá. Quando tiver pronto, gente, eu volto mostrar pra vocês, tá? Então, meus amores, olha. Deixei cozinhar por 1 hora. Depois deixei descansar, ele esfriou. Aí você pega uma espátulazinha, ó. E vai soltando ele, tá? Ó, ó como ele tá, ó. Rodando. Aí nós vamos pegar um prato. Tem dado certo. Pudim é uma coisa que surpreende a gente, né? Olha isso, gente. Que coisa linda que ficou. Só vai ter que fazer mais um pouquinho de caldo pra colocar nele. Porque a calda que eu fiz, ó, sumiu tudo. Mas ficou lindo o nosso pudim. Maravilhoso, ó. E é delicioso, gente. Vocês podem fazer que vocês vão adorar. Então, essa é a dica de hoje, gente. Espero que vocês tenham gostado. Nosso pudim caseirinho. Maravilhoso. E até a próxima, se Deus quiser, gente. Um beijo no seu coração.
Fica com Deus, tá?